Oi, Pro, desculpa demorar a responder. Oi, bom dia, Mari. Bom dia. E aí, fez os exercícios, Mário? Claro, todo dia eu faço. Professora, aí também tá chovendo? Tá. Ah, tá, aqui tá trovejando. Aí tá trovejando, aqui também. Então é igualzinho. Tá trovejando, já fez um monte de trovão. Aí abriu um pouquinho e já fechou de novo. É verdade. Abriu um solzinho, mas acabou. É, já fechou de novo. É porque é feriado, né, Mari? Já viu, né? Feriado, você pode ter um feriado decente? Não. Tem que chover, fazer frio, cair neve. Aí você vai ver, quarta-feira vai estar o sol da cachorra. Quarta-feira vai estar lindo, Dito. Ai! Nossa, professora! Essa semana eu comecei a treinar no SESI de novo. Bem pouquinho tempo, 1 hora. Aí, imagina hoje pra treinar. Pois é, mas você vai treinar com. Mas vocês não entram na água quando tem trovão, entra? Quando tem trovão, não. Quando tá chuva, a gente entra. É, então. Mas, filho, esquece, vai ter trovão. Tomara, porque eu não quero treinar hoje, não. É. Mas é que eu tava falando lá, que a molecada do sexto não entende. Mas. Tudo bem, você treinar por conta do condicionamento físico, né? Vocês são atletas, não podem realmente ficar 1 ano parado, ok. Oi, Pro. Agora, oi, Camila. Agora, para que tanto desespero, gente? Nem competição tem esse ano. É verdade. É, porque ontem não sei quem eu tava, não sei o que eu tava falando Não. no sexto lá, e aí tem, no sexto tem o Talvez André e tem o Pires, né? tenha Que... feriado. Aí não... Ah, o Augusto estava falando que ia viajar no feriado, não sei o quê e tal. Eu estava brincando com o Augusto, aí o Pedro também falou assim: Ah, eu também queria. Aí o André falou assim: Não, mas Nada. porque tem treino na segunda. Aí eu falei assim: Como assim? Segunda é feriado? É, tem treino. Né? Ele: Não, Tem tem treino na treino 3 vezes segunda. por Eu também semana. tenho. Aí eu falei: Mas que coisa insana, gente. Que coisa mais insana. E Nem o meu é de competição vocês têm manhã, esse o ano. deles deve ser à tarde. Hã? O meu Ah, sim, de treino manhã, no é de feriado. manhã.
Ai, Então, ai. mas é insano isso, gente. Nem competição vocês têm esse ano. O treino é só para manter é só para recuperar um pouco da condição física, né? Porque não tem outra. Não, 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 não dá para falar, ah, vamos treinar para. Não, não, não vamos treinar para nada, porque enquanto não tiver vacina, não tem competição. Né? Porque não é um esporte que você pode botar 10 de um lado, 10 do outro, né? Mesmo o vôlei, que nem tem contato, não tem previsão de voltar. E É, ainda tá não chovendo. vai ser a natação que tem um vestiário cheio de vapor, d'água, que vai voltar tão cedo. Eu achei insano essa história de tem que treinar, tem que. Meu, Vocês nadam na chuva? Na nada. chuva, sim, no trovão, não. Tá chovendo. Não, se tiver competição, É, vai se treinar, mas você né? acha que você vai nadar na chuva, não tem jeito. Mas não é esse o problema. O que eu acho absurdo é que pra nada, né, cara? Fica matando os atletas pra nada. Nada pra nada. Não, é porque não Ah, tem. não tecnicamente, né? Entendeu? Tem sentido quando você tá treinando para uma competição. Aí tem sentido. Você tem treinos fortes, treinos regulares, né? Agora, no caso de todo mundo, de todo atleta que tá voltando para pegar condicionamento físico, gente. Porque não tem, ó. E mesmo porque o que dá gás. Vê se eu tô errado, Amaro. O que dá gás é justamente a competição. É. Você vai lá nadar, você faz 10 chegadas de crawl no seu melhor tempo por causa do quê? Por causa da competição. Mas se você não tem uma competição, você faz 10 chegadas assim, né? Na maior calma. Você faz 10 chegadas que leva 30 anos para fazer as 10 chegadas. Eu não participo de competição, mas o professor fala que eu sou velocista, então É. tudo eu faço rápido. Aí, tá vendo? Você nada então só para aprender a nadar? É, mas é porque Não, não tem. eu já sei nadar, eu só nado por conta que, tipo, é porque faz bem pra saúde mesmo. Onde você tá, cara? Que você tá numa caverna? Ah, eu tô no meu É quarto, só verdade. que. Eu tô no meu quarto, só que não tem nenhuma luz vindo da janela. Olha só que legal, cara. Você tá Olha a minha janela. caverna. Ai, tá mó legal aí, cara. Bom, eu vou tirar aqui o fundo de tela, certo? Para eu poder ver vocês direito. Aqui no meu tá um pouco escuro, Pronto. mas não tanto. O Quer dizer, meu ela tá tá fechada, legal, mas. cara. Tá mó caverna lá no Guilherme. O meu tá escuro. Tá um pouco Ó, o meu pra cá tá Escuro. escuro. Olha, mó caverna. Capitão Caverna. Olha isso. Eu sumo. Sumiu. É que eu tô com uma camiseta preta. Ah, não, vou ligar a luz. Cadê o Guilherme? Sumiu, cara. Sumiu, Guilherme. Dá pra ver os Aí destroços a gente da pensa que ele camiseta dele. saiu, foi no banheiro, mas ele tá aí. Achou, Guilherme! Pronto, melhorou. Ah, melhorou, né? Agora a gente consegue te ver, né? Achou, Sim. Guilherme! Pronto. Mas igual o neném, né? Achou. Meu Tá ruim ainda Deus! pra mim. Vamos lá! Olha os trovão, ó! E dá-lhe trovão! Nossa, já vai entrar nós? Hã? Parece que é, né? Sei Só lá. entrou a gente. Vamos lá. É muita gente, Eita, né? Que agora entrou. engrossa a chuva, gente. É, engrossou aqui também, 196. Camila. Faz uns 5 segundos, eu acho. Aqui tá gastando. Vamos lá. 79,6, por favor, senhores e senhoritas. Não, é senhores e senhoritas. Já que só tem um barbado. 79. Já que só tem um barbado, é senhor e senhoritas. Os seis, tá. Barbado. É, o Guilherme. Logo, logo. Olha lá o bigode dele, olha lá. Olha lá, dá pra ver o bigode dele, olha lá. Olha na tela, pra vocês verem. Dá pra ver os bigodinhos dele. Agora que ele se tocou.
Tá legal, Guilherme. Sabe, Deixa assim. Jardim? Tá crescendo, né, meu? Deixa eu ficar grande para você fazer aquelas coisas assim, olha, que enrola Não, aqui. cresceu pra caramba. Não, não. Mas Coisa feia. ele já tem um bigode de respeito já, cara. Olha lá. Vou fazer Tem um uma bigode trança no meu de respeito bigode. já. Olha lá. Olha lá, o bigode dele de respeito. Vamos lá. O triplo de um número natural menos 7. Como é que eu escrevo isso? 3x menos 7. Isso. 3x menos 7. Menos 7. Nossa, tá travando tudo, meu Deus. Ah, é menor que Aqui 26. também. É menor que 26. Menor que 26. Vamos lá. Sim ou não? As meninas eu já tinha feito, já tinha Sim. sentado. Vocês dois. Vamos lá, Guilherme e Mariana. Não, Maria Clara, Sim. eu já sabia. Sei? Então tá. Nossa, a chuva começou a engrossar aqui. 3x menor que 26 mais 7. 3x menor. 7, 7, 14, 15, que 35. 35? 36? Professora, minha internet não fica muito boa quando chove. 33. 33? É, 33. Ô, pro. Aqui, 11. Sim? Então, qual é a resposta? Ele quer os Ah, números meu menores que 11, Deus. né? Ele quer números inteiros naturais. Então, a Sim. solução, 0, 1, Sim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Essa é a 10. solução, hein? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Professora, Oi? Ai, quando o minha perna. exercício fala para dar menor, aí eu coloco na ordem decrescente, eu coloco 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 3. E quando fala para pôr maior, aí eu coloco na ordem crescente. Você coloca 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ele não fala para vocês se ele quer. Pera só um pouquinho, deixa eu fechar a janela do meu quarto. O que que Tira a está escrito sopa na do última varal. linha? O que que está escrito na última linha ali, ó? Depois do 3x menor que. 0, 1, 2, 3, Não, 4, 5, em 6, cima, em 7, cima, 8. em cima. X menor que 11. Ah, tá Eu vou certo. molhar minha Obrigada. supercama. O que eu ia fazer, meu Meu Deus? lápis sumiu. Esqueci o que eu ia fazer, meu Deus. Tô ficando velha. Mano! Era fechar a janela do quarto. Não, acabei de fechar, É. mas antes disso, antes de Oh, por reclamar que quando de. chove fica horrível a internet? Ah, é normal, né, cara? Você não enxerga, fica mostrando na A internet tela, é sua igual a linha internet está vermelha. instável. É igual a linha vermelha do metrô. Caiu dois pingos, já era. Ah, eu sei o que eu ia fazer. Eu sei o que eu ia fazer. Chamada. Nossa, quando a minha internet. Quando tá chovendo, minha internet é Ah, horrível. aqui também é. É, em todo lugar. É, dá pra perceber se tá falando só vai estar falando. É. É. A Só minha não quem tá tem cabo, ruim, eu acho eu que. acho. Eu acho que só quem tem fibra ótica, a internet não oscila. Só pra quem tem fibra A ótica. minha é de fibra ótica. Hã? Tanto que a parede da sala tá toda preta, porque quando o instalador veio instalar, sei lá, se a mão dele tava suja de graxa, sei lá. Aí ficou as paredes todas Nossa. pretas. Que ele colou com cola quente. Fio. Sério? Aí a gente tem que pintar a casa. A pessoa, ele tá com a mão cheia de graxa passando assim, Sei ó. lá, a mão toda suja, credo. Eu passei álcool logo no aparelho da internet. Ah, depois não tô conseguindo. Aqui no meu quarto tá muito aconchegante pra dormir, sabe? Próximo 81. Aqui também, você vê, se eu apago a luz, como fica escuro para dormir? Vamos lá, agora é o 10 da 81, certo? 10. Certo. Calma, certo, é. Vamos só torcer pro sinal não cair, tá, gente? Torce aí. Ai, aqui Vocês vai vão cair torcer de ao novo. contrário, né? Mas tudo bem.
Não, eu tô torcendo pra não cair, por causa que depois, tipo, tem aula que se a internet ca se cai a aula e depois remarca pra outro dia, depende. Ó, cá entre nós, não vou marcar, não, Guilherme. O quadro de um antecessor de um número natural. Como é que eu escrevo o antecessor? Menos X um. menos um. X menos um, isso. Agora é o quádruplo. Nossa, tá travando tudo. Quatro vezes. Quatro, eu vou cair. Deve ser maior ou Segundo. igual. Deve ser maior ou igual ao triplo do sucessor. Ao triplo do sucessor. Como é que é o sucessor? Três. X mais um. Mais um. Isso. Pronto. E agora ele precisa resolver. Vamos lá, hein? Distribui aqui, certo? Calma aí, deixa eu ver se o meu tá igual. Quatro. Tá certo. É igual a cinco. Cinco? Meu Deus, sete. O meu deu sete. Ah, é porque eu sou burro, esqueci o negócio aqui. Pera aí. Ó, Ai, eu falo coitado, quanto pro. para vocês e fiz igual. Viu, pro? É! É Pô, às propagar vezes a gente a língua! erra em coisas básicas, É propagar a língua! mas a gente É o que sabe eu falo fazer. para vocês! Não pode! Fiz a mesma coisa! Ai, Duda! Por isso que tá chovendo! Duda, volta Milagre. pra casa! Desliga tudo! Sai daí! Ah, por isso que tá É! chovendo. Duda, sai daí! Volta pra casa! Volta pra cama! Que é isso? Ela veio só para Não, estragar Pro, tem que chover. o feriado? Tá chovendo no Pantanal. Só para estragar o feriado, a Duda entrou na minha aula. Duda! Não, vai que o Lu... Não, vai que o Luiz entra também. Pois é, Poxa, se o chove. Luiz entrar, Aí meu amigo acabou, vai tá alaga. acabando agora. Aí Tsunami, tsunami alaga. na certa. É. Se o Luiz entrar, aí é o fim. Aí realmente é o fim da bagaça. Aí ele vai cair de todo mundo. Aí realmente, aí não tem mais salvação. Tudo bem, Aí é Duda? tsunami. Tudo bem, meu anjo? Ui. Cadê ela? Mas ela também só entrou para fazer. Oi? Cadê ela? Ah, tá ali. Tudo, professor. Tudo. E aí, você já sabe que tem que fazer um filminho, Duda? Me inspirei em você? Não sabe? Ninguém te contou? Você não viu o Google Tá Form no ou o class? Google Class lá? Tem que fazer um É, tá lá. filminho, Duda. Tem que fazer. Sabe aquele filminho bonitinho que você fez? Eita, Tem que gente. fazer um ensinando o povo a Gente, eu vou fazer cair um soma e pouco. subtração de Eu tô fração com assim. denominador diferente. É pro dia 20 e quanto, gente? 21? 21, Um. né? E a 21, apresentação dia 22. Passando no dia 22. 22. Aí a gente vai escolher o melhor filminho. E aí, olha, o vencedor vai ter a honra de me ensinar a fazer. Olha lá, hein, meu? Mas tá lá no. Ok, kkkk. É, ok? Kkkk. Vamos lá. O kkkk. Em uma prova de gincana com base nos conhecimentos gerais, foi proposta a redução da seguinte equação. Qual deve ser o conjunto de solução? Quanto deu a equação aí, criaturas do bem? X maior Guilherme, que isso, Mariana? Não, nove quartos. você e a Maria Clara já fizeram, né, Camila? Já É, fizeram o e meu tá acertaram, né? corrigido já. Perdão, maestra. É. A 11, né? Vamos lá, 11. Quatro. Quanto deu? Abre o microfone, Guilherme. Microfone está fechado. Mari? Oi, Pro. Gente, aqui não dá para ver mais nada dessa Quanto parte deu? aqui, ó. Pronto, pronto. Sumiu. Ih, a minha conexão tá instável. Ih, Laiá. Agora lascou-se. Como vocês veem isso? Ô, Pro, assim dá pra Parece ver na mais, câmera. olha, ó.
É, o meu não aparece, não. O meu aparece, acabou de aparecer aqui que minha conexão tá instável. Pior é que eu não tenho o que fazer, né? Eu já tô com o cabo de rede aqui, ligado diretamente no notebook. Não dá nem pra agora falar abriu que... uma caverna. Não dá nem pra falar que eu tô... Que eu tô no Wi-Fi. Eu tô no cabo de rede. Bom, vamos lá torcer pra dar certo, vai. O meu tá virando uma caverna. Vamos torcer pra dar certo. Vamos lá. Ô, Pro, você pode fazer essa? Faço. Já ia fazer mesmo. Ô, Pro, tem um vídeo que é a cara da Duda e do Luiz chegando na aula. E tem a música. Tá, tá chovendo. Ah, você tem que ver. Ó, professora, vê se você consegue ouvir, ó. Ah, eu adoro esse vídeo, cara. Adoro esse vídeo. Eu amo o vídeo da velhinha na chuva. Adoro. Sou eu na chuva. Eu amo esse vídeo da velhinha na chuva, Guilherme. Sou eu na chuva. Tá chovendo. Você já viu esse vídeo? Você já viu esse vídeo já? Tá chovendo. Eita, gente. Tá dando um relâmpago. Tá chovendo e relampiando aqui. Pior que eu tenho medo das minhas coisas ficarem na tomada. Tá relampejando e relampagando. Tá relampejando. Meu Deus! Nossa, o barulho. Meu, eu juro pra vocês, eu não consigo também, ouvir por causa Camila. Que o fone tá coisado no meu ouvido. Eu não consigo ouvir. Nossa. Oxi. É, porque... Aqui tá chovendo e repancalegando. É porque o fone é de borrachinha, ó. Tem essas borrachinhas. Aí eu enfio no meu ouvido e aí eu não consigo mais ouvir nada, tipo... Oxe, o meu é de borrachinha também, mas eu consigo ouvir, ó. Então, mas, o tipo... O meu fone é diferente. Quando vocês falam que tá dando relâmpago, eu não ouço. Mas tá. Se eu fechar a janela de ferro, que aqui tá só na janela de vidro fechada. Se eu fechar na de ferro, vocês não conseguem me ver aqui. É verdade, com essa claridade. Mano, aqui se eu apagar a luz do negócio, minha janela pode estar aberta, vai ficar tudo escuro. Aí, ô Camila. Oi. A Bessete Espanhol já mandou o link da aula? Mandou. Por quê? Mandou? Ah, porque eu tô sem celular. Mandou. Eu não tenho WhatsApp. Eu te mando no Discord. Olha lá. Tá bom. Primeiro, eu distribuo aqui. Deixei em azul a distribuição. Distribuo aqui também. Põe todo mundo para um lado, quem tem X, quem não tem. Professora. Faço as contas, chego em menos 39 quartos. Ô, Pro, agora não sei se a sua internet tá ruim ou é a minha. Onde você tinha enrolado? Não sei mais qual a internet que tá ruim. Hã? Não, eu não fiz essa. Eu não fiz essa. Só que eu não sei qual. Eu tô falando que eu não sei o que tá ruim por conta que você tá travando um monte pra mim. Agora professora, ali é menos 38, menos 1. Não, agora tá tranquilo. É 38, pode falar. Desculpa. 38. Ô, Pro, agora tá de boa. 38. Pronto. Ô, Pro, eu não tô conseguindo ver o começo da conta, que tá batendo a luz ali. Peraí, vou tentar dar um jeito aqui. Ai. Melhorou? Ai, minha perna. Ah, melhorou. Calma aí, deixa eu focar a sua câmera. Ah, agora dá pra ver. É 3x menos 5... A bactéria em tudo que tocamos, claro, deixar doente, lavar as mãos várias vezes, esfregue, depois de ir ao banheiro, depois de brincar, depois de tossir, espirrar, depois de brincar com o seu bichinho. Vai cair o mundo, vai mesmo, Duda. Aqui também o mundo... Nossa, eu não gosto... Aqui. Não, tipo...
Eu sei que chuva faz bem para a natureza, mas eu não gosto de chuva. Ah, eu amo. Podia chover todo dia. Eu gosto de chuva, mas quando eu tô, tipo, em casa, agora, então, ótimo, agora quando eu ia pra escola, eu chegava igual um pintinho molhado. Nossa, ir pra escola na chuva. Ir pra escola na chuva é horrível, é melhor ir com o sol estalando, assim. É, lógico. Ah, não, eu não gosto de sol estalando, não. Mas se, tipo, se, sei lá, eu fosse de carro, aí tudo bem, mas aí eu ia a pé, eu chegava igual um... Uma sopa. Ah, não, ninguém merece chuva, não, gente. Podia chover todo dia, da meia-noite às 5 da manhã, podia chover todo dia, não atrapalhava ninguém. Não, tá, da meia-noite às 5 da manhã, legal, isso pode até ser. É, então, aí depois, começa. Mas então, aí depois. Não é um cara legal, entendeu? São Pedro. Ô, Pro, aí depois. Ô, Pro, aí depois começa a vir a. Eu já mandei, Mariana. Aí depois começa a vir a. Aí vinha o sol assim de dia. Nossa, ia ser perfeito. Chove de madrugada. Exatamente, ia ser perfeito. Chove de madrugada e de dia faz sol. Exatamente, olha que perfeito. É que São Pedro é um velhinho e ele já tem Alzheimer. Ele é meio um velhinho com Alzheimer. Ele. Pronto, é que ele manda uma chuva fraca, ele fala. Putz, será que eu mandei a chuva já? Aí ele manda de novo, aí vai aumentando. É isso que eu tô falando. Ele é um velhinho com Alzheimer, cara. Ele não sabe o que fez. Aí ele faz 10 vezes a mesma coisa. Exatamente. Aí fica assim, tempo lindo. Vamos lá. Alguma dúvida aqui? Posso apagar e fazer o próximo? Pode. Pode? Pera. Tô operando. Pera. Tô operando. Tô vendo se eu errei. Que isso, vamos ver. Então, enquanto eu tô operando aqui, eu vou buscar um café. Tá bom, vai lá. Será que eu tenho que esperar aqui mesmo, né? Gente, como que o Zoom sabe que meu microfone tá desligado? Porque às vezes eu tô falando assim, tá desligado, e aparece uma mensagem na tela. Ai, o meu, quando entra, isso tá ruim, fica mostrando na tela também. Não, quando eu tô com o microfone desligado, eu fico falando, aí aparece. Você está com o microfone desligado. Seu som está desativado. É, como que ele sabe que eu tô falando? Eu sei. Eu não sei também. Software super avançado. E tem vez que eu não apareço nem na tela, tipo, fica assim, ó. Aí eu desativo o microfone e falo. Já voltei. Aí aparece, ó, you are muted, press alt mais A to unmuted. Mais A. Nossa, o que vocês estão falando? Não, é que eu falei que inglês. O Zoom, tipo, reconhece quando você tá mutado e você fica falando, aí aparece aqui, você está mutado. Para se desmutar, aperte não sei o quê. Ah, entendi. Vamos lá, o 12. Para começar assim como começamos nesse momento, preciso de certo número natural. Bom, é um número natural. Números positivos, inteiros positivos. Tá, o quê? A diferença entre o dobro desse número e 5 seja maior que 9. Ah, que 9. Ridículo isso, hein? É. Mas eu também não sei só. Ah, nove. Oi? Pro, a senhora falou ridículo isso. Aí a Mari. É, mas eu também não sei fazer. Ave, Mari! Não, Pro, mas foi engraçado o jeito que ela falou. Mari, vamos lá. Aqui, ó. Conseguiu contar a frase? Eu também não sei, não. Pronto, acabou o problema, né, mano? Que tem X que fica para um lado e que não tem, vai para o outro, né? Ah, tá. Essa é uma conta básica que a gente já aprendeu faz básica, muito tempo, né? Básica. Ah, eu achei que eu tinha errado. A gente não viu nada que não seja básico. É por causa que eu fiz. E aí eu vi que era, tipo, tão simples. Aí eu, a gente não vai... A gente não deve... Isso não deve estar certo. É lógico que tá. Vocês não confiam em vocês? Pelo amor de Deus, gente. Mas é porque é simples, tipo, a gente tá aprendendo. É porque a gente não tá aprendendo um negócio tão simples. Isso faz tempo que a gente aprendeu já. É simples mesmo, é simples mesmo.
Ah, então, agora eu sei. Vocês gostam de reclamar, né? Quando o negócio é fácil, vocês reclamam. Quando o negócio é difícil, vocês reclamam. Não, pode mandar mais. Pode mandar mais. Você reclamar. Se quiser mandar mais. Pro. Eu achei que eu tinha errado o sinal. Fala, Mari. Eu achei que tinha errado o sinal porque... Toda hora eu confundo o sinal de maior e menor. Toda hora. Achei que eu tinha errado. Ah, tá vendo? Não dá pra errar um negócio simples assim, gente. Não dá. Vocês estão no oitavo ano. Oitavo. Já quase no nono. Nossa, subiu um cheirinho mó bom de chuva agora. Hã? Aqui também. Ah, eu amo o cheiro de chuva. Aqui tá mó cheirinho bom. É bom. Cheiro quando a chuva bate na terra, né? E o sistema? Esse aqui é legal. Vamos ver quem conseguiu achar a resposta. O meu deu x menor que 4 e x maior que 4. Então, mas qual é a resposta? Então, o meu também. Ah, aquela setinha eu fiz. O meu deu isso também, meu deu isso. Ah, eu também. Eu fiz o que estava mandando. Bom, que bom. Bom, pelo menos vocês já chegaram. Peraí. Não, deu x menor que 4 e x maior que 4, certo? Isso. Uhum. Peraí. Tá, então é. Então você tem lá a primeira equação. X. Menor que 4. E na segunda equação, o x maior que 4. Já fiquei feliz porque vocês já acertaram o sistema. Já fiquei felizona. Eu sou brabo. Zueira. Vamos lá. Como é que eu vou fazer? Como é que eu faço agora para achar a resposta do sistema? Vou lá, enquanto varal. Ó. Equação número 1. Ai, tem que ser rápido agora. Aqui é o 4 e é para cá, não é? Menor que 4 é para cá? Isso. Na equação número 2. Para a esquerda. O 4. Os dois com as bolinhas brancas, né? Porque é tudo maior. E aqui tem que ser maior, não é? Sim. Olha lá. Sim. A intersecção de 1 com 2 é quem? Para abaixo um pouquinho. É, a intersecção segura. Seria onde daria a onde daria igual, né? Ó. Uhum. Não tem, né? Não. Não tem nenhum lugar onde as duas estão no mesmo. Não tem coincidência nas duas, certo? Então a certo. Solução é vazia. Yeah. Teria que ter um pedaço onde as minhoquinhas se encontrassem nas duas retas. Por isso do varal. É, não tem. Não tem. Por isso do varal. Faz sentido. Ai, minha perna. Oxi, menino. Quebrou a perna. Desse jeito aí, o osso quebrou no meio. Ah, não, é que agora deu uma pontada muito forte. Nossa, ainda tá doendo. Vamos lá fazer a página 83? E a 84. Eu sei como é. Né? Eu já fiz, pro. Eu já fiz a 83. Eu já fiz a 83, a 84, a 85. Não, relax. Mas o povo, os outros não fizeram. Então, aí que eu já corrijo de vocês. 87. Mas você fez os varais? Varal? Varais. As retas. Ah, vamos lá. Tipo, quanto deu a A da 83, ô Maria Clara? A da 83? É. A minha deu... É x menor que 5 e x maior ou igual a 2. O meu deu x maior que 5. É menor. É maior ou igual? Então, mas precisa fazer isso aqui, ó. Ó, vocês fizeram o sistema. Até aí tudo bem. Precisa construir isso aqui, ó. Eu construí. Tá. Tem que construir isso aqui para ver onde elas se encontram aqui na última. Na união entre a primeira e a segunda, tem que ter onde elas se encontram. Uhum. Quer ver? Mas não é x menor que 5? Espera aí que eu vou fazer essa primeira e já vou dar de exemplo para vocês. Espera aí.
Mas esse varalzinho altera o resultado? É. É? Eu vou mostrar para vocês. Espera aí. A primeira deu maior que maior igual a 2. A bolinha Sim. aberta para cá. A segunda deu menor que 5. Uhum. Para cá. Essa é a primeira, essa é a segunda. A intersecção das duas é assim, ó. Aonde é que ela se encontra? Aqui, não é? Uhum. Então, ela tem que ser... O x tem que ser menor que 5, maior ou igual a 2. Então, pro, eu fiz isso. Ó. Sim, pro, eu fiz isso. Fez? Então tá. Foi, pro, eu fiquei te falando, ó. 5, x é menor que 5 e maior ou igual a 2, né? E como é que é? Então, como é que é a solução? 2, 3 e 4, né? A solução é igual a 2, 3 e 4. 2 maior. Pro. Oi? Ali, a solução, o 2, não é não, maior ou igual a x? O 2, o 3... Não, pro, ali embaixo já. Hã? Ali, que a senhora colocou que o 2 menor ou igual a x? É. Não é maior? 2 não é maior ou igual a x? Sim, mas, ó, é, dizer que ele é menor ou igual a x, dizer que o x é maior ou igual a 2 é a mesma coisa. Professora. Fala que, pera só um minuto. Falar que o 2 é menor que 3 é a mesma coisa que falar que o 3 é maior que 4. É, o 3 é maior que 2, Camila. Tanto faz. Ah, então pode. Aqui pra cá. Ah, tá bom. Fala, Gui. Ih, travou. Travou. Ainda bem que ele é bonitinho, né? Amor, já a gente que travou. Travou. Vai cair, amores. Pronto, tá me ouvindo agora? Agora foi. Vai, Gui. Você tem um minuto, Guilherme. Vamos. Travou de novo? Ah, ai, meu Deus. Ô, judiação. Escreve. Escreve, Guilherme. Ô, judiação. Ai, é muito eu. Ô, dogo, menino, travou de novo. Travou, pode falar? Travou. Travou. Então, eles são de casa, tem 83 e 84, certo? Bom certo. Final de semana, crianças. Bom feriado. Tchau, tchau. Beijo. Tchau. Ó, avisem, contem pra Duda aí a novidade. Ei, ela, ei, assim. Ah. Ei.